Aguarda, Giovanni. Vai, né? Vai, ah, joelhada. Muito importante. Vai. Continua, continua. Stop, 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 stop. Isso aí, da hora, mano. Tá indo igual uma boi louco pra cima dele, Giovanni. Hã? Tá indo igual, uma boi louco pra cima dele, sem guarda, nenhuma. Uh-huh. Aguarda. Se fosse eu, você já tinha te jogado lá dentro. É. Pronto. Fight. É. Não, não estou nada. Não, fight. Pronto. Falta um minuto. Ó, oh, vem. Fight! Stop, stop, stop! É só ajoelhada. Hã? Só ajoelhada. Só ajoelhada? Fight! Levanta a guarda. Fight! Não corre pra cima dele, Giovanni. Aguarda. Aguarda. Vamos! Aguarda. Vamos, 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 Giovanni. Tá correndo o tempo. Tá correndo o tempo, Giovanni. Vai, Giovanni. Aguarda. Tá correndo pra cima dele. Sem brincar. Vamos, é luta. Vamos, se defenda. Isso. Stop, stop, isso. Stop, stop, stop. Isso. Centro. Centro, os dois. Fight. Tem que ir pra sentar. Centro. Já deu, já. 2 minutos já deu.